pra assistir o episódio 3 de Digital Circus, lançou na Netflix. E eu chamei minha namorada, o Luquizita, uma das maiores fãs do mundo de Digital Circus, pra poder assistir comigo. Lembrando que aqui no canal já tem o react do episódio 1 e 2, eu vou deixar no card. Hype o vídeo pra poder ajudar no engajamento, se inscreve no canal pra ajudar o canal a crescer e vire membro pra ter acesso a reacts exclusivos de desenhos, animes e filmes. Ela azul, velho. Ela azul, porque tá sem ar, né? É uma competição de prender o ar, quer ver? Não consigo prender por mais tempo. Claro que consegue. Aqui a gente não morre por ficar sem oxigênio, esqueceu? Mas eu... É verdade. Lá não tem oxigênio, né? Tem nada ainda lá. Ainda tenho a sensação de que eu vou morrer. Existe. O cara ali atrás numa pose toda diva, assim, com a perna cruzada. É só tentar não pensar nisso. Ou pode ficar mais forte. Levar esse corpo... Olha lá, todo esquisito. De mas é feio. Ô, Jax, para com isso. Para com isso, você para com isso. Beleza, lá vou eu. Tadinha, só humilham ela, coitada. É aquela boneca de pano, né? Ela é boazinha e só se fode. Tal como toda boneca de pano. É, beleza, agora a Pomini ficou azul. Olha, tá aí algo novo. Ah, ela tá mudando de cor, é tipo um camaleão, né? Que legal. Tadinha, a bochecha dela derretendo. Sim, ela tá ficando um Minecraft, tipo, quadrada. Vermelha. Tem um hidrante ali do lado, tá ligado? Um aleatório, um hidrante ali. Ah, mas é cheio de peças aleatórias, né? Sim. Agora laranja. Amarela. É tipo um backrooms. Oh, olhem só, ela tá ficando azul. Ela já tava azul. Parece que a troca de cores acelerou um pouco. Por que quem tá fazendo isso sou eu? Por que não é algum de vocês? Porque pra cada um aqui acontece uma coisa diferente. Por exemplo, o Kingo começa a brilhar, o cabelo da Hagata fica todo espetado, a máscara da Gengli começa... Bonitinho esse desenho 2D aí deles, sabe? Precisa girar. Sim. Mas bonitinho. O Zubal endurece por completo. Meus membros ficam... Ah, vai se ver. Que isso? Ela endurece por completo. Que isso? Palavrão do nada. Pra gente, porque é um covarde. Ah, eu quero manter vivo o mistério. Eu gostei que o render dele está mais bonitinho, o render 3D, assim, tá mais jeitosinho, assim. Foda, cara. Tá mais polido. Eu sou do GX. Ele é só um coelho. Ele é muito foda. Ele é um coelho que fumou demais. Ele é muito amarelo. Ele é um dos personagens, cara. Entendi. Os jogadores acham que é. Ou dá pra parar com isso? Por que tá tudo... É, você pode olhar pra câmera, né? Nada a ver, né? Quando a Jade Picon estreou como atriz, crucificaram ela porque ela olhava pra câmera. Ele não pode olhar pra câmera. Não, não. Isso aí é quebra de quarta parede. Ih, a lá vem. A pergunta de hoje é... O mistério da mansão Mildenhall. É. Ai, que medo. Tá na boca do povo que essa enorme mansão mal-assombrada tá cheia até o talo de atividades paranormais. Ai, meu Deus, virou Scooby-Doo. Até vocês desvendar os mistérios profundos dessa casa e também capturar todos os fantasminhas que conseguirem. Esse episódio é o favorito da criadora? Caramba. E pela... Será que é? Primeira vez na história, vocês podem... Eita porra. Cadê Zubon? Eu molei essa aventura muito legal e muito madura só pra Zubon. Cadê Zubon? Ela falou ao contrário, velho. Que essa ela bolha falou falando ao contrário com esse cenário aí vermelho me lembra Twin Peaks, não ironicamente. Quê? Os NPCs não vão ficar autoconscientes nessa aventura, não é? Como é que eu vou saber? Eu não sou o chefe. Mentira, sou assim. Ela já ganhou um trauma aí, tá vendo? É, ela tá traumatizada. Todo episódio é um trauma diferente. Todo mundo pra distorção fractal. Tá na hora da aventura. Olha, que lugar assustador. Eu tô ansiosa pra ver como o Caim trabalhou os elementos de terror. Olha, é verdade, tô com muito medo. Para mesmo que essa aventura não vire outro pesadelo horrível, né? Porque eu não sou muito fã de terror. Eu com certeza não sei lidar bem com esse lance de susto. É, a garota palhaço já era. A mente dela derreteu. Eu amo as expressões dela. Tipo, cara, eu amo muito essa expressão dela. É porque ela tem só a expressão de coitada. Cara. É muito bom, é muito bom. Me sinto apresentada. Meu Deus, isso é um problema, na verdade. Tá tudo bem? Quer desabafar, amor? É, isso nem dá medo, vai. O que foi? Por acaso tá com medo do aspirador de pó? Aí, seja legal com ela. Ela tem tido dias bem difíceis. Ela e todo mundo aqui. Gengli, concorda comigo? É, alguém ouviu isso? Ih, vai dar merda, hein? Ai, que medo! É a poluição. Caralho, virou desenho animado total mesmo essa porra. Oi, eu sou o Fantasminha. Ai, que bonitinho, Fantasminha.
Caralho, lá virou o Luffy, mano. Que porra é essa? E hoje eu vou ser o seu guia. Ah, eu gostei. Ele é tipo o Zé Gotinha. Ele é o Zé Gotinha. Porque eu não consigo botar eles no lugar. Eu me lembro do meu primeiro sobressalto. Mas não sei por que não estão voltando. Comigo não foi assim. Caralho, que horror, na verdade. Mas antes de... Gasparzinho? Que Gasparzinho, mano? É o Zé Gotinha, tá na cara. E continuar a sua aventura. Ele parece aquele fantasminha dos jogos do Mario, sabe? Parece um Pokémon. É verdade. Então vocês vão ter que escolher por qual porta querem passar. Eu quero um desse. Como é que faz? Acho que não está morrendo, né? Classificação. Incrível. Para todas as idades. A porta da direita é a porta muito assustadora. Classificação. Só para as umas maiores de idade. Agora quem decide são vocês. Seria muito foda se fosse realmente algo tipo, eu escolho aqui e inicia um bagulho novo, tá ligado? Tipo aquela série interativa que tem na Netflix de Black Mirror, sabe? Que tu vai escolhendo. Aparece o botão, tu clica e vai indo. Eles vão fazer um jogo de... Aí dá pra escolher. O que foi? Não era pra gente capturar todos os fantasmas? É verdade. Qual porta a gente... Ah, então isso aqui é uma referência à mansão lá, o jogo do Luigi, tá ligado? Do Mario, que ele vai... na mansão. Escolhe. Não sei não. Vamos tentar isso aqui. Esse episódio é uma mistura de várias coisas, entendeu? Spooky House, mansão do Luigi... várias paradas, tá ligado? Várias referências, assim, e tal. Por favor, Gengli, eu vou pegar a sua máscara! Nossa, que nojenta essa textura, mano. Ai. Acho que a Pomini se fudeu, né? À toa, mais uma vez. Então essa que é a porta assustadora. Zubon, aparece! Eu só quero conversar com você. Já sei. O quê? Você sempre teve o poder de fazer isso? Zubon, eu só quero chegar ao cerne de tudo isso e conseguir entender o motivo de você nunca embarcar nas minhas aventuras. Você pode ferir os sentimentos da bolha. Sentimentos da bolha? Chega de falar dos sentimentos dela, vamos falar dos seus sentimentos. Ih, lá vem. O que você anda pensando? Bota pra fora. O cara virou psicólogo do nada, mano. Perigoso isso, eu tenho medo de psicólogo. Sempre que existe uma terapia assim, com esse sofazinho assim, que fica deitado, parado no do seu lado. Não existe, na verdade, isso aí. Existe. Eu também acho. Existe, não no Brasil, né? Muito caro esse sofá. Psicólogo não tem como comprar esse sofá. Prefiro que isso, não. Que figura! Continua. Não, é que eu já te disse qual é o meu problema, mas vou... O problema dele é outro, né? Você nunca se lembra. Deixa pra lá. A minha cabeça é um coco polido com cera de abelha. Nada escapa a essa cachola. Bom, o que eu posso fazer pras minhas aventuras terem mais apelo pra você? Apelo? Viu? Boa dublagem, essa dublagem é muito boa desse cara. Exatamente disso que eu tô falando, cara. Você só fica pensando nas suas aventuras. E não tem nada a ver com elas. Tem mais a ver com... deixa pra lá. Você nem deve estar me ouvindo. Zubon, olha essa abelhinha que eu desenhei. Que filha da puta, cara. Ontem foi dia da abelha. Ele tem TDAH igual eu. Onde a gente vai? Ele tem desinteresse. Também, né? pelo menos o olho dela voltou pro lugar, né? Não, isso... Fala sério. Isso daí já meio... Meio over, né? Caramba, igualzinho eu quando acordo. Não é não. O que será que é essa coisa? Eu sou o Barão Theodore Mildenhall. Caçar sempre foi meu passatempo favorito desde criança. Se bem que podem dizer que também acabou virando uma obsessão. A criatura que está à sua frente é... Deve estar alguma coisa escrita ali, só que eu não consegui ler. No papelzinho. É que ler é muito difícil, né, mano? Uma que passei anos perseguindo. Não é exatamente um homem, mas também não é um animal. É uma coisa profana. Uma coisa maligna. É um Therian. É um Therian? Não. Therian não são profanos, são malignos. É o maior pesadelo. A oportunidade de passar cada momento em que estou acordado, protegendo minha família dessa criatura, torcendo para que quando eu finalmente a matasse, eu me veria livre dessa sensação horrível, desse pavor inescapável. Mas eu me enganei. Isso aí é tipo um terrorzão, né, psicológico assim e tal. Não sei se beira um ARG, mas acho que talvez seja uma brincadeira com isso, assim. Que tal a gente pensar em como voltar e reencontrar os outros? É verdade. Nada. Ai, meu Deus. Legal, ótimo. Adoro essas aventuras. A gente pode usar isso aqui pra subir.
Trancado, tá trancado, é claro que tá trancado. Adoro coisas trancadas. É, então, eu acho que quem tá precisando de terapia é ela, né? Ela já não, muito ela é muito eu. Ela tá pra casa do caralho já. Ai, meu Deus. Terça 4 de dezembro. Mesmo atirando nos pontos vitais da criatura e cortando a cabeça dela para deixá-la de prêmio na minha parede, meus problemas estavam apenas começando. Desviei o meu olhar do corpo pelo que pareceu apenas um minuto. Quando olhei de volta, o corpo tinha sumido. A criatura não tinha morrido e ela voltaria. Esse olho dele estraladaço, todo vermelho. Essa peça de xadrez aí usou um canhão, hein? Pra dentro da erva. Pra recuperar o que eu tirei dela. Se alguém estiver ouvindo essa fita, eu só peço uma coisa. Não tire a cabeça das suas vistas. Esse é o meu alerta. Fudeu. Nossa, mas que lugar inconveniente pra contar essa história. Ai, eu achei! Espero 2D. E essa é uma escuridão bem inconveniente também. Isso? Foi você? Não. Oh, espera, quem te tocou agora há pouco? Ah, sim, fui eu. Que isso? Não pode. O cara se dormindo. Essa é a sua mão? É o meu olho. Tá, mas qual olho? Olha, eu acho que isso não importa. Para de tocar no meu olho. Ah, tá, foi mal. O que foi? Me lembrei de uma piada muito engraçada. Ah, conta aí a piada. Então, tinha um cara. Por que você gritou? Tinha um matuto. Talvez não seja uma piada tão engraçada. Ai, meu Deus. Eu acho que é melhor a gente dar as mãos e devagarzinho voltar lá pra sala de troféus. Beleza, parece uma boa ideia. Tá, mas é tudo escuro, mano. O bicho vai aparecer, né? Vai aparecer um terceiro olhinho. O que foi isso? O que foi o quê? Isso. Provavelmente são só ímãs. Ou um barco. O quê? Um barco? Do nada. Seja lá o que for, a gente tem que ficar completamente em silêncio. Eu? Tá bom, beleza, concordo. Lá vem. Olha, às vezes o que você fala não faz muito sentido, não. É que ele é uma peça de xadrez, né? Pra poder entender, ó, tem que ter intelecto. Tem uma mosca aqui. Ai! Eu acho que você tá fazendo muito barulho. Eita, também é uma acho. Mosca mesmo. E... te matei. Eu acho que matei. Tadinha. Não consigo ver minhas mãos. Caralho, caralho, mano. Que ignorância, velho. Caralho, mano. Perdão, pode falar mais alto. Eu não consigo ouvir direito. Meu Deus, vai. Abre essa porra, pelo amor de Deus. Eu acho que essa pode ser a criatura das fitas. Abre. Ah, mó bonitinho. Tadinho. Bonitinho? Carinha. Nossa. Dele, mas olhudinho. Eu tô triste agora, porque tu disse que eu sou bonito, né? Então eu acho que eu sou horrível. Você é lindo, amor. É, não tava passando muita fé. Isso aí é literalmente um pug que você tanto ama. Um é pug? É igual. Sim, nada é literalmente assim. A cara achatada, o olho esbugalhado. Falta os dentes, né? É isso aí, é igual. Você tá jambrada. Como você tá linda, meu amor. Eu, tá vendo? Não, mas no caso dele já é outro, né? Ele vai fazer coisas que... vai fazer ver coisas, né? Ilusões. Ele tá vendo a... É, pode ser. A peça de xadrez que tinha antes junto com ele. Ou o passado antes dele ir pra esse mundo, né? Não, tipo assim, quando... Você viu a teoria que, tipo assim, tem aquelas portas lá, e aí tem a peça de xadrez que seria meio que uma namorada, uma esposa dele, sei lá. Com certeza é isso. É que eu acho que, na verdade, a parada é que tem uma teoria também que, no caso, seria que sempre vai ter um avatar na mesma temática. Então, antes dele tinha uma peça de xadrez feminina, que era, tipo, a rainha, eu acho, e aí veio ele, que é o rei e tal, entendeu? Não, acho que não. Eu acho que ele tá vendo, talvez, uma ilusão do mundo antes, né? Do mundo real, quando ele era humano, sei lá, algo assim. E preparar para decolar, porque este avião aqui vai voar! Isso é uma referência aí, tia coisa? É, parece mesmo. Não estamos subindo? Não estamos subindo! Por que não estamos subindo? Sobe! Eu não subiu, né? Uso minhas aventuras pra torturar meus convidados.
Ah, você faz isso sim, seu filho da puta. Todo tormento que eu causo em alguém é 100% sem querer, tá bom? Tipo, ah, é. De guerra. Ah, mas o assunto da conversa nem era esse. Eu tô cagando e andando pras suas aventuras. Que isso? Que ignorância! Então qual é o seu problema, Zubo? Eu tô me esforçando ao máximo pra me lembrar, mas você e meu cérebro não querem me contar, caramba! Sou eu. Lembra? Caralho. É que eu não gosto de mim. Eu odeio esse corpo. Eu odeio todas as minhas partes removíveis. Caramba, ele tem disforia, mano. Eu também, né? Quero poder... Cara, judiou do design dele. Bem... Ah, é! Agora sei porque não consegui me lembrar. É porque esse problema já foi resolvido. É só trocar as partes passa. Indesejáveis de Zubo por partes melhores. Mas eu tento encontrar partes novas desde o dia em que cheguei aqui. Bom, voltando às aventuras. Ela? Ah, é neutro. Ah, é, não é ela nem ele. É, tá. Deixa pra lá. É, então, eu acho que não tem gênero mesmo. Deixa pra lá? Mas aqui é claramente uma mensagem aí com relação à disforia e tal, essas paradas, tá ligado? É, deixa pra lá. Deixar o quê? Caim, ninguém curte essas suas aventuras. Curte tua piada, Zubon. A Hagatha é boa demais pra te falar isso. O Jax adora foder todo mundo. A Gang é muito tímida pra é se verdade. Impor. E o Kingo é doido da cabeça. E a Pomini... A Pomini é maluca, né? A Pomini nem pensa mais direito. Ela sempre volta traumatizada depois de uma vez. É. Ah, Zubon. Criar aventuras é a minha arte. A minha existência é só pra isso. É só nisso que eu sou bom. É, esse cara aí é um demônio, cara. Esse cara é perturbado. O que você tá dizendo pode significar que eu sou ruim na única coisa que eu sou bom. E isso... É, exatamente. Isso, ih, mané. Isso Ih, caralho. E deu merda, hein? Ah, quem é o paciente nessa sessão de terapia? É, bugou legal, deu merda. É, temos que chegar à raiz. Desconfigurou tudo. Isso das suas questões comportamentais. Eu vou te mostrar algumas manchas e você vai me dizer a primeira palavra... Ele reinicia sua... toda vez que buga. Tá cego. Ele apaga o cachê. É, mas esse cara aí eu tô começando a achar que ele é meio perturbado da ideia. Tô começando a achar. O quê? Ai, não. Onde a gente tá agora? Eu não sei. Parece uma espécie de adega. Ele deve ser assim porque provavelmente ele foi programado pra isso. Porque ele sempre buga. Ele é supostamente uma IA. Ah, mano, tem várias teorias, né? O que é legal. A situação ficou muito pior do que eu poderia imaginar. A minha paranoia me levou ao ponto de não ser mais o protetor que a minha esposa e meus supostos filhos precisavam. Supostos filhos, não entendi. Eu me assustava com cada sombra, com tem cada filho, barulho. Só não sabe se é dele. É, foda. Minha vida, porque a confundi com aquela criatura. É irônico, não é? Nas minhas tentativas de protegê-la, eu mesmo acabei virando um monstro no processo. Agora eu fico aqui sozinho na minha adega, sem ter mais nada para proteger além da minha alma. É, eu acho que esse cara morreu. Tô começando a achar. E pelo menos eu vou matar um monstro que tirou tudo o que eu amo de mim. O que acha de pegar a arma dele? Boa, é uma ótima ideia. Por favor, não ressuscita agora. Tá bom, eu não vou. Ah, pelo menos ele é educado, né? Ele avisou. E ficou lá. Parece que só tem duas balas. É Maltlau. Ah, tá bom. Lá vem um bicho. Fica atrás de mim. Lá vem um bicho. Ih, caralho, hein? Eu saindo do meu quarto depois de acordar 5 da tarde. Essa cabeçona é engraçada. É a cabeça do bicho, pô. É metade pedido na metade. O problema é a caminho. Calma, deixa comigo. Eu resolvo isso. Ele vai errar, né? Errou porra nenhuma? Respeita ele, caralho. Caralho, o maluco é bom, tá? O cara é bom, tá? Olha, fica muito, mano. Bom? Não foi tão ruim assim.
Isso seria exatamente o que eu diria se eu não soubesse que a criatura, na verdade, era um anjo de Deus. Anjo? Evangelho referência, não acredito. É, virou evangelho essa porra. Agora eu tô entendendo a porra, menina. Por isso que ela tá traumatizada a cada episódio. É o Adão, meu Deus. Para os congelantes e espiralados abismos. Pô, se Adão já é assim, imagina a Eva, hein? Ui. Infernais, que é onde se encontra Lilith, minha alma. Eu toda fudida. Eu literalmente um anjo canônico da Bíblia. É, né? Pior que parece mesmo. Pois são o meu único meio para fazer isso. Ué, peraí. Como ele gravou a fita se ele tava no inferno? É verdade? Ah, fudeu. Então se preparem, porque o próximo suspiro que vocês derem lá embaixo será o último. E seus corpos serão meus. Ai, que sombra! Eu odeio essa maldita aventura! É, né? Que aventura, hein? Bem divertida, bem saudável. E ela lá, bebendo um chazinho. É, não tomaria esse chá, não. Delícia. Olha, é, eu também não, né? Mas beleza. Eu sinto muito mesmo pelo seu marido ter te matado. Caralho, que horrível. Perfeito. Pegou te prevenido. Sabe como os homens são? Sempre tem um monte de acontece, né? Ah, sabe como o homem é, né? Homem é foda, né, mano? Mas faz parte, né? Homem é foda, né, mano? É, eu sei bem. Se seus amigos o virem, tomara que ele não mate todos de tédio com os monólogos dele. Ele é capaz de transformar uma história de 57 segundos em uma tragédia grega. Ah, eu vou perguntar isso pra eles depois. Obrigada de novo pelo chá. Ai, eu me diverti a... Será que o marido dela é o maluco lá da espingarda? Dessa com... Porque tudo que ele falava parecia uma tragédia grega. Não há de quê. Pode vir me visitar quando quiser. Pode deixar. É que essa é a mansão dele, né? Então meio que sim, faz sentido. Então tem os filhos ainda pra aparecer, eu acho. Os supostos filhos. Meus parabéns, minhas queridas casquinhas e waffle inexpugnáveis. Pensei que ele fosse falar casquinha de bala. Cara, eu dropava. Eu pensava. Pô, seria foda. Vocês escolheram o digital Zicos não me decepcionaria dessa forma. Se por serem tão legais. Rota pacifista foda, virou Undertale essa merda. Mas infelizmente ainda temos que esperar seus colegas de equipe terminarem a aventura antes que eu possa autorizar a volta de vocês. Eu me pergunto quanto tempo eles vão levar. De jeito que tá indo, acho que a vida toda. Essa não é bem a estética que as pessoas têm do inferno. Ah, não. A gente tá literalmente no inferno agora! Literalmente? Aí fodeu. No inferno! É claro que eu viria pro inferno! Como é que eu poderia voltar no inferno? Calma, Pomini! Porra, caralho, tadinha, mano. Ela já era, a cabeça dela já foi. Ah, porra! Tenta manter a calma, Pomini! É literalmente a Pomini, porra! Eu sei que eu caí. Tamo no inferno, só manter a calma aí. Espera. É venenosa, né? Eu não pode. Tem uns bichinhos voando. Vou tentar fazer uma coisa. Caralho. São as almas em Berserk. Olha, nossa, tem uma escada ali no fim daquele corredor. Pode ser a nossa saída. Talvez a gente consiga, já que a gente... Tem que prender a respiração, entendeu? Porque ela tá prendendo a respiração no início do episódio. Aí, ainda ó. Tem corpos. Mas ainda tô pensando no que aquela fita disse. Eu vou tentar ir correndo rápido. Espera, pune! É, viu? Tinha que prender a respiração. É, mas aí já era, né? Fudeu. Pune! Eu fico literalmente assim depois de jogar uma partida de LOL. É o Smiling Dog. Caralho! Eu não puxaria de volta, não. Tá legal. Sai de dentro dela! Sua alma fedada! Caralho, é foda, né, mano? Porra, eu disse pra Pomini, cara, não ir pro centro de São Paulo de noite. Como é que ela ficou? Usou droga, ficou da doida. Como vai ser esposa aqui? Aí, ó, falou da Mentioned. Você tá legal? É, você já é, tá com o olhinho já de quem já era. Não. Eu acho que as almas são atraídas pra qualquer coisa viva e querem um receptáculo pra sair daqui. Poxa, 4 anos de ciência da computação pra isso. Eu! Meu Deus, sou você. Eu! Caramba! Por quê?
dia que eu passo aqui é um pesadelo atrás do outro. Eu sabia que as coisas iam acabar assim. Ele quer que eu sofra. Ela foi pro CLT. Ela foi, tadinha. Não diga isso. Você não tá... Bom, tecnicamente eu acho que a gente tá. CLT com 50 exigências diferentes pra ganhar um salário mínimo. Sim. Mas deixa isso pra lá. Que tal a Pauline, teoricamente, é uma estagiária, né? Se for pela teoria de é uma empresa. Tá correto. Que mesmo, agora que ele falou o curso, faz sentido nessa teoria. Um pouquinho enquanto não tem nada perseguindo a gente. É, a Pomini já era. Acabou. Culpa minha a gente ter vindo parar aqui, não foi? Foi. Eu sinto muito por isso. Calma, Kingo. Calma, Kingo. Me fala uma coisa, Kingo. Por que vem agindo tão diferente ultimamente? É porque já tá chegando o limite dele, né? Ele vai virar aqueles bichos esquisitos que fica todo torto quando ele tá vai pro caralho. Ele vai. Não é? Eu não me lembro muito bem das coisas. Ficar cercado pela escuridão sempre... me transporta para um certo momento. Pouco tempo depois da minha esposa ter enlouquecido. Então é isso mesmo. Já tem lore. Estamos na lore. Exatamente, aqui. Dos acontecimentos, mas nós dois fomos parar no forte juntos. E estava escuro. A escuridão parecia acalmá-la um pouco. As arestas ásperas e serrilhadas dela se aplainaram e ela não parecia mais irritada, sabe? Ela não era mais a mesma, mas... Ela meio que virou um anjo também, né? Se a gente for parar pra pensar, tipo, vários olhos, assim. Será que eles viram anjos? Acho que... Sei lá, mano. Porque o episódio tá com esse bagulho de anjo. Mostrou o bicho lá cheio de olhos. E aí, esses bichos também são cheios de olhos, tá ligado? Tudo esquisito. Ela se acalmou o suficiente pra... E ela morreu e virou um anjinho. Ai, que bonitinho. Virou uma estrela. É que eles não morrem, né? Eles estão lá ainda. Só tão assim. É verdade. Todo coringado, fudido. Vou poder acariciá-la pela última vez. Antes de ir pro porão. Tadinha. Quando eu tô cercado pela escuridão, a minha mente sempre volta pra aquele momento. Você... O cara tá mó deprê, mano. Tinha uma esposa, tipo, aqui no circo? Tinha. É, doidão. Tá brincando, tá pensando o quê? O Kingo botava dentro. Ela era engraçada e criativa. Gostava muito de insetologia. No passado, eu odiava insetos, mas... Nossa, gostar. Tem outra coisa também que ele tinha falado de bug. Eu não lembro direito, mas já tinham descoberto isso da lore também. Do quê? Desse negócio de inseto, que ele tinha alguma referência com inseto, porque em inglês ele fala alguma, faz alguma piadinha com bug, tipo assim, bug de computador, bug inseto. Sim. E aí falaram, ah, tem alguma coisa a ver com inseto e tal, aí agora faz sentido. Faz sentido. Não é a minha lembrança mais animada. Ele fala de coleção de inseto. É, ele fala de coleção de inseto. É, no episódio 1, isso. Dora, mas eu pelo menos tenho controle sobre ela. Eu sei como você se sente nesse circo. Às vezes parece que me sinto que uma tudo... palhaça. É verdade. Nossa, agora que eu notei, o design da Pomeli é de uma palhaça, né? Caramba, até hoje. Vou mudar a corte, né? É em vão. É. Tudo é em vão, né? Não importa o que a gente faça. Os engravatados continuarão vencendo. Mas não é. Não quando se tem gente que se importa com você. Boas lembranças têm poder. Apegue-se a elas e valorize as pessoas à sua volta. Pô, mas que boas lembranças ela teve até agora. Só de graça a vida dela. É, tipo, não, eles não lembram o que aconteceu antes. Não lembra nada. Pô. Nunca se sabe. Mas colar. Quando elas vão partir. E nesse mundo, o pior que se pode fazer é fazer alguém acreditar que não é querido e nem amado. Que bom que você tá aqui comigo. Esse cara vai rodar, hein? Quer saber? Eu andei pensando naquela última fita. Ele disse, o próximo suspiro que vocês derem lá embaixo será o último. Viu só? Tem que, ó... guardar o ar. Talvez a gente consiga passar pelo corredor prendendo a respiração. É que eu não sou muito boa em prender a respiração. Olha... Que tal a gente Eles tentar? Nem têm nariz. É, mano, os caras nem têm nariz, velho. Não ficar pensando nisso. Ela tá toda azul agora, mano. Ela ficou blue pill. Se a gente sair e voltar lá pro circo,
Você vai voltar a ficar louco. Você não vai se lembrar de nada disso, não é? Não se preocupe comigo. Contanto que você se lembre, vai ficar tudo bem. Você é muito forte, Pomni. É verdade. E eu sei que vai conseguir passar por isso. Eu acho que ele nem vai voltar pro circo, minha filha, minha querida. Eu acho que ele só vai ficar segura aí. Segura minha mão. Eu acho que o Kingo vai rodar. A gente vai atravessar junto. A mão dele voando é muito foda. Tá pronta? Ela não tá mudando de cor, pelo menos. Ela tá assim. Já mudou. Caralho, ele brilha mesmo. Foda, foda. Ele brilhando pra caralho, foda-se. Ah, Pomni, Kingo, vocês dois estão bem? Deu muito medo. Eu tô bem, na verdade. O que aconteceu aqui? Ah, melhor não esquentar com isso, não. A Pomni foi muito valente. Pelo menos eu acho que foi. Eu acho que ele não é louco, não. Ele se faz também, você tá? Foi? Mais ou menos isso. Que... Sei você lá, acha mano, que ele não é louco no lugar desse? Ele é o mais velho aí, amor. Ele é o que tá há mais tempo aí de todos. Eu acho que ele é de boa. O Kingo, o nosso divo babilônico. Ah, Agatha. Fala, eu só queria te dizer... Obrigada por sempre se preocupar comigo. Eu sinto que, apesar da ser... Tá bem mais expressivo o design dos personagens. Constâncias, eu nunca agradeci o suficiente pela sua preocupação. Ah! Obrigada, Pomni. Eu só... Eu quero garantir que você tá legal. A gente se preocupa muito contigo. Se lembraram de pegar minha máscara de comédia? É, então. Meio que não rolou, né? Não, e agora eu fico... Agora ele que virou o paciente, maneiro. Eu fico me perguntando se o Velho Oeste era mesmo uma boa direção, no fim das contas. Eita ferro, parece que todos terminaram a aventura e estão voltando pra casa. É lógico, não rápido, existe. Finge que estamos numa sessão de terapia. Tá bom. Sejam bem-vindos, meus ordenhadores favoritos. Ordenhadores, que isso, cara? Nunca mais chama a gente disso. E aí, como é que foi? Eu viveria num lugar desse. É verdade, eu vivo num lugar desse. Meu quarto é literalmente assim. Não. Umas almofadinhas. É verdade. Queria dormir aí. Já acabou. Acabou. Bom episódio. Cara, eu acho que esse aqui foi meu favorito, tá? Eu gostei muito desse episódio, velho. Ele... Ele desenvolveu mais a lore. Assim, todos têm um pouquinho de lore drop, assim. Só você prestar atenção direitinho. O primeiro, o segundo e o terceiro. O primeiro nem tanto, mas o segundo tem. Esse aqui também. E eu gostei. Gostei da vibe, gostei da temática. Gostei do desenvolvimento do Kingo. Achei ele muito legal, assim, são, tá ligado? É, esse episódio aqui em questão técnica também é o melhor até agora. Acho que esse episódio tem muita coisa também. Tipo, tem muita gaveta que abre rápido. Tem muita luz que pisca, com certeza... Deve ter umas coisas escondidas aí, uns códigos. É verdade, deve ter alguns umas coisinhas aí pros nossos pequenos Selbits, né? Conseguirem desvendar no Reddit, né? Eu gostei do episódio, eu adorei.